QG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal do Abel Joga. Estamos num cenário novo aí e eu tô já seguindo as dicas da galera. Já tô com meu crossbow, bem maestri. Desativei o barulhinho aqui no meu GPS. Dicas do Ítalo aí, ó, um dos inscritos aí que participa bastante. E vamos então continuar a nossa série. Meio lento aqui agora. Tô dando uma olhadinha no mapa, cheio de voadores. Tem os dinossauros mutantes, que são problemáticos, pelo jeito eles já avisam pra evitar de qualquer maneira. Vamos ver se a gente encontra algum. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. Deixa sua sugestão, sua dica aí embaixo, aí na descrição, que ela tá aí pra isso. Cenário das rochas. Las Pedritas. Lembrando, galera, que tô começando essa semana aí a série de Ark Survival Evolve. Um dos jogos que pra mim é uma das promessas aí de 2015. Enquanto eu tô gravando esse vídeo aqui, ele deve estar sendo publicado. Então vamos abrir o olho, que agora eu também tô com os outros dinossauros, aqueles mais, os carnívoros, no meu mapa. Dino voador muito louco. Usando aqui o crossbow, você não chama a atenção dos outros dinossauros, no caso. Fica mais tranquilo de jogar. Porém, tá cada vez mais difícil. Tem que ter mais cuidado. Olha lá, tem um dino diferente, ó. Na verdade, tem um dino atrás dessa pedra aqui. Eita! Coração! Eita, maldito! Isso é grande, hein? Ah, demora demais pra carregar isso aqui. Deitou! Vamos pegar meu prêmio e vamos abrir o olho com os outros dinos. Ó, anquilossauro. Esse é dos grandes, pelo jeito. Mas andar mais um pouco, tem mais um dinossauro. Lembrando aí também, galera que puder ir curtir, o link da minha parceria, QG do Gamer, tá aí embaixo na descrição. Produtos gamers, produtos otakus, HQs, mangás e muito mais. Parceria aí do canal aí, com certeza. Uma das pessoas aí, o Pablito aí, que ajuda muito aí pro canal e adiante aí com o seu apoio. Estamos chegando aí aos 650 inscritos. Tá bem legal, agradeço a todo mundo pelo apoio, por darem suas dicas, por participarem no canal aí, que é muito importante a participação de vocês, é essencial no canal, pra gente saber aí o feed, se realmente tá legal, o que que tem que mudar. Cadê esse dino? Tá lá ele, ó. Nossa, isso fazia tempo que eu não via. Ó, coração. Toma. Deita. Não deitou. Isso é grande, hein, galera. Lembrando que esse jogo é de caça de dinossauros, se alguém já não tinha percebido, né? E ele é muito legal, galera. Eu tô gostando muito de jogar ele. Ele é uma coisa mais arcade, sim, bem rápido de jogar. Você entra na fase, mata os dinos, vai embora. Mas ele tem também um pouco de sua estratégia, as armas que você usa, não pode correr. Tem uns cenários bem interessantes, tem uns dinossauros bem variados. É bem, bem divertido. Eu aconselho aí quem gosta de jogo nesse estilo, que pode comprar sem medo. Toma. Caiu. Toma. Guarda aí, tô. Eu ainda tô um pouco aprendendo ainda, como sempre, a mira, mas agora eu já sei que não adianta acertar na cabeça, tem que acertar no coração.
8, ah, esse é um dinossauro bem babaquinha mesmo. Tenho 4 flechas, vamos ver se eu consigo matar um dinossauro com essas 4 flechas sem achar um dos carnívoros aí que gosta de te me pegar desprevenido. Vamos lá, vou mandando. Ó, dá pra matar esses dinos aí também, esses escrotos aí, mas não dá pouco dinheiro. Só se você não estiver fazendo nada mesmo. Vamos chegar mais perto. A princípio tem só aquele ali. Lembrando que eu já matei aqueles outros dinossauros carnívoros lá. Bem, é bem barbada matar eles. Matei com um tiro até um deles. Mas a gente sempre tem que estar de olho. Opa, aqui lá tá o vento. Opa, é ali mesmo. O vento tá pro outro lado. Não tô vendo esse dinossauro. Ele me viu, eu acho. Ah lá ele, ó. Vou pegar lá no coração dele, ó. Ah, pegou na árvore. Matei! Olha ali! Eu acho que isso é um bug do jogo, não é a primeira vez que isso acontece. Pega na árvore aqui na frente e mata o dino lá atrás. São habilidades que só o Abelão tem. Aí, ó. 3. Esse não deu nada. Era um dinossauro escroto. Vamos ver que dinossauro é esse que tá marcando ali, que eu não tenho ainda a capacidade de caçar. Não tenho a permissão, na verdade. Um dino rápido. Não sei se não é um desses voadores. Ó, que isso. Tem só 3 flechas. Vou mandar bem na manha. Temos que nos preocupar. Eita. Não tá fácil, não. Tá lá, ó, galera. Ixi, parece ser um T-Rex. Eita. Esse mapa tem bastante neblina. É mais complicado caçar. Mais hardcore o bagulho aqui. Se eu morrer, você sabe que aqui não tem firula e morre mesmo. Abel não tem essas coisas de ficar voltando vídeo, de gravar 4 vídeos pra ver qual que me sai melhor. Claro, sempre tentando trazer um conteúdo aí que... Ó, ele tá vindo pra cá. E eu acho que é o T-Rex mesmo, galera. Eu vou subir nessa pedra aqui e vou dar um tiro na orelha dele. Será que eu mato o T-Rex? Toma. Com o tiro! Foda-se, mundo! No coração! Mil de toca. Não, não era o T-Rex, era o Ceratossauros. Achei que era o T-Rex. Esse aí é de barbada, esse eu mato todo dia. Bom, eita. 2 flechas pra matar, ó. 3 flechas pra matar mais 2 desses. Essa foi boa, hein, galera. Vocês não esperavam, né? Subi na pedrinha e dei no coração. Coração é o local que mata os dinossauros aí, se você tá jogando qualquer jogo de dinossauro. Porque o cérebro deles é muito pequeno. Então não adianta você dar no cérebro, tem que dar mesmo no coração. Pra quem não é caça dinossauro, aí há tempo, aí tem que começar a aprender essas coisas aí. E no The Ark e no Ark Survival Evolve também vai ter muito dino pra mim caçar. Não aparece dinossauro por aqui.
Mais um aqui. Vamos bem na manha. Vamos cuidar pro ceratossauro. O ceratossauro ele pode matar a gente facilmente. Ixi, vem vindo mais um ali. Ixi. Vamos chegando. Galera, quiser indicar mais jogos aí. Tô pensando seriamente em pegar aí o... Eita, é ele. Em pegar o Tree Life. Olha lá, corre. Vamos subir nessa pedra aqui, vamos esperar vir o maldito. Ela correu. Corre, galinha. Corre, galinha. Tá vindo, tá vindo. Tá vindo rápido. Vem que vem, galera. Vamos esperar ele aí. Vem nessa neblina. Onde que eu não tô vendo? Olha lá, é mais um. Vê se eu pego esse no coração também, ó. Puta, no pé. Vem pra cá, vem pra cá. Correu? Ah, correu! Sério que o Dino correu? Opa, não, vem lá. Cadê? Correu mesmo, galera. Tá, pá, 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 tá com medinho. E vem outro de lá. E vem outro aqui atrás. Epa. Situação não tá muito favorável pra mim, minha gente. Eu tô com pouca bala. Não sei se... Esse tá vindo. Bem na lenta, mas vem. Eita, lelê. Esse tá chegando bem pertinho. Esse vai e volta. É, o outro correu lá. Bom, eu não vou arriscar de perder o que eu fiz até agora. E já o vídeo também já tá chegando aí uma quantidade boa de minutos. Vou chamar meu amiguinho pra ir embora. Vamos ver só onde ele vai parar. Eu vou lá. Vai, Abelão! Corre! Isso aí, vamos subir! Sobe, Abelão! Tchau pra vocês! É isso aí, galera. Foi mais um vídeo, então, do jogo aí Carnivores Dinosaur Hunter Reborn. Espero que tenham gostado e deixa seu like, compartilha, deixa a sua sugestão, deixa aquela dica, seu feed, que é muito importante pra mim. Tá aí o dinossauro, que eu fiz o máximo poder... Matei aí com uma porrada, matei também o... Cadê o... Esse aqui, ó. O Power. Tá aí, ó. Esse foi o Maestri. Eu 190 pontos, dei um tiro e matei. Em toneladas, 30% aí. Deu uma pontuação legal. E espero que esteja gostando da série. Valeu aí. Deixa sua dica que eu volto amanhã com o próximo mapa. Hoje a gente fez o mapa Smash Rocks Fog. Amanhã, então, ou melhor, no próximo vídeo, vamos ao mapa The Great Forest Dusk. Beleza, galera? Aquele abraço, valeu!